Assim como estamos acompanhando a aflição de brasileiros que estão na faixa de Gaza, tentam deixar a faixa de Gaza. A cada dia a ansiedade aumenta na medida em que são divulgadas listas de cidadãos, de cidadãs que estão autorizados a deixar a faixa de Gaza e os brasileiros não constam em nenhuma dessas listas. A última delas, divulgada hoje, não contém a presença de nenhuma brasileira ou de nenhum brasileiro, mas essa aflição deve acabar até amanhã. Essa é a expectativa do governo brasileiro. Luciana Verdolim, bom dia. Bom dia, Colombo. Bom dia a todos. Olha, expectativa, mas nada ainda indica que essa expectativa vai ser realizada. O ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, está em contato constante, tanto com o chanceler lá do Egito, quanto com o chanceler de Israel. O governo brasileiro está cobrando a liberação de um grupo pequeno. O discurso, inclusive, é de que, como é um grupo pequeno, cerca de 34 pessoas, não haveria aí grandes dificuldades em autorização para eles cruzarem a fronteira com o Egito. Ontem o ministro Mauro Vieira veio conversar com o presidente Lula aqui no Palácio do Planalto. Lula cobrou uma solução para a questão dos brasileiros que estão em Gaza. São 34 passageiros, né, que vão retornar. São 24 brasileiros e 10 palestinos. Eles estão em processo de imigração e são também casados com brasileiros que estão nesse grupo. Por isso, a avaliação do governo brasileiro é de que não haveria nenhum tipo de empecilho para que eles fossem liberados. A avaliação que se faz nesse momento é de que é preciso continuar com as conversas, e é isso que está acontecendo. A embaixadora dos Estados Unidos, representante da embaixada, esteve também ontem aqui no Palácio Planalto, conversando com Celso Amorim, que é o assessor para assuntos internacionais da Presidência da República, e o Brasil está atirando para todos os lados, está tentando contato com representantes de várias nações, exatamente para demonstrar aí a preocupação e para pressionar para a liberação desse grupo. A gente já enviou ajuda humanitária, já foram enviados alimentos, já foram enviados medicamentos, e tem um avião lá no Cairo. Já cerca de mais de uma semana, quase duas semanas, tem um avião brasileiro no Cairo aguardando apenas a liberação desse grupo. O grupo está bastante ansioso, há problema com conseguir água, há problema ainda com conseguir alimentos, tem algumas crianças que tiveram problemas de saúde na semana passada. Até por conta disso, a diplomacia brasileira está muito atenta. Expectativa é de que a gente possa ter novidades a partir de amanhã. Tomara. Luciana Verdolim conversando com a gente ao vivo, direto de Brasília. Lembrando que o governo brasileiro cobra também um critério. Entender qual é o critério que permite que americanos saiam e brasileiros não, ou que cidadãos de uma determinada nacionalidade deixem a faixa de Gaza e outros não. Esse critério ainda não está definitivamente estabelecido. Não se sabe exatamente quem elabora essas listas, a partir de quais critérios e quem autoriza a saída. Mas é importante ressaltar, a divulgação dessas listas estava suspensa há pelo menos 2 dias. Em tese, numa manifestação de repúdio ao ataque feito por Israel contra ambulâncias que estavam transportando pessoas na faixa de Gaza. As imagens foram disseminadas pelo mundo. Por 2 dias houve a suspensão da divulgação das listas e da autorização de saída de pessoas da faixa de Gaza pela passagem de Rafah para o Egito. Felizmente, essas listas voltaram a ser divulgadas. Agora falta, para nós especialmente, brasileiros, a inclusão de brasileiros e brasileiras que seguem na faixa de Gaza.